E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza? Galera, seguinte, hoje trazendo mais um videozinho aí do modo multiplayer, o modo X1 aí de Unkillied, e dessa vez num mapinha diferente aí para vocês conhecerem todos os mapas que tem disponível, cujo qual o modo multiplayer dispõe. E é um jogo fantástico, como eu disse anteriormente. Claro, precisa melhorar em alguns aspectos, principalmente a vida do personagem. Ele parece um Zeus, né? Parece que é infinito, mas assim, um gráfico muito bom, jogabilidade muito boa. Não tem lag, por mais que tenha um gráfico fodido. Galera, o jogo só tem a melhorar com as atualizações. É o primeiro multiplayer dos caras, então com certeza eles vão aprender aí com o tempo, mas vocês precisam dar apoio aos desenvolvedores. A Madfinger tem um grande potencial. Na verdade, desmentindo aí, não é o primeiro multiplayer dos caras, né? É o primeiro multiplayer em primeira pessoa, porque os caras já têm o Shadowgun Dead Zone, que, diga-se de passagem, além de veterano, é um puta jogo, né? Então, é o primeiro jogo em primeira pessoa que a Madfinger faz, pelo menos para Android. Mas eles têm muito o que aprender e aprenderão, porque é uma empresa muito boa, sinônimo de gráfico, sinônimo de enredo. E assim, eu vou continuar jogando, vou continuar trazendo periodicamente para o canal na medida do possível. Não vai ser aquele jogo que vai ter sempre, mas gravarei, porque às vezes eu quero gravar mesmo, entendeu? Tô jogando, não custa nada. Eu vou ali jogar e falo, pô, tô jogando aqui já vou dar uma gravada aqui. Se sair coisa boa, eu levo pro canal. Então geralmente eu gravo. Tem momentos que eu não gravo, mas geralmente eu gravo. E vida de youtuber é foda, né? Tudo você tem que pensar nos inscritos, mas eu faço isso com muito prazer. Garanto para vocês, entendeu? Porque eu gosto muito desse meu hobby. Levo o YouTube como um hobby. Já pensei em ter outros hobbies. E porque eu falei, meu, não tenho nenhum tipo de hobby, cara. E todo mundo tem hobby. Tem gente que coleciona, sei lá, selo de embalagem, de carta, né? Tem gente que coleciona cartão telefônico. E eu não tenho nenhum hobby, meu. Eu me sentia diferentão. Eu falei, meu, eu preciso ter um hobby. Aí eu falei, ah, quer saber? Vou comprar um telescópio pra mim. Comprei um telescópio e fui ver as estrelas. E vi que é difícil pra caralho, mano. Você conseguir ver a Lua, ver Marte, esses bagulho, mano. Não é tipo só mirar pro alto e olhar. O bagulho é muito treta. Aí eu peguei e vendi meu telescópio. Aí eu falei, mano, eu preciso de alguma coisa. Aí eu sempre gostei de ver vídeo no YouTube. Eu falei, mano, tem que montar algum canal. E na época era muito escasso o canal de jogos para Android, né? Hoje em dia você tem uns caras bons aí. Tem um Elder do Let's Go, tem o AD Games. Tem outros carinhas aí que estão fazendo a diferença. Mas antigamente você tinha o quê? Um canal de YouTube para Android. Top 5. Mano, você só tinha top 5. Você não tinha canal bom. Bom assim, nessa proposta, entendeu? Você não tinha, mano. Eu falei, quer saber? Eu vou montar um canal. E aí montei, gostei e levo como hobby. Eu não extraio grandes riquezas daqui. A única riqueza que eu tenho do canal mesmo é a dedicação que eu imponho. São os meus inscritos que eu adoro de coração. E que a cada dia eu tô crescendo mais e mais aí. E vai chegar uma hora que a ficha vai cair. A ficha ainda não caiu, né? Tô pequeno, tal. Mas, meu, quando eu chegar, sei lá, meus 20 mil inscritos, aí eu vou falar, porra, mano. Talvez, né? Falar, porra, agora fudeu, né? Agora eu tenho uma legião de seguidores. Cara, agora eu sou youtuber. Por enquanto eu ainda tô no. Sou jovem aprendiz de youtuber. Mas uma hora eu chego lá. Galera, vou deixar o restinho da gameplay rolando aí. Esse foi um pouco aí
da minha história aí, por que que eu comecei a fazer canal no YouTube. Sei lá, comecei a gravar aqui, comecei a falar e aí vou desenrolando as ideias. Nunca tenho nada já pré-definido. Eu falo, mano, gravei a gameplay aqui, agora eu vou narrar em cima. E eu começo a falar e vem as ideias na mente, eu começo a soltar. E se me empolgar, o vídeo termina e eu ainda continuo falando. Mas eu vou deixar o restinho de gameplay rolar, galera, pra vocês. Já conto com o like de todos, entendeu? Se você não é inscrito, se inscreva no meu canal e tamo junto. Valeu, falou, fui. Piu!